Descubra quase tudo que dá para saber sobre o St. Patrick's Day por dois caras bêbados. Hoje a gente quebrou o protocolo. A gente nunca grava bebendo, né? Né? A gente não grava bebendo. A gente era A pra gente lançar é uma ético. rapidinha, mas foda-se porque a gente vai falar do St. Patrick's Day, uma das festas mais incríveis do mundo e que um dia eu ainda quero estar tá lá pirando na Irlanda. Louco, Ah, deve assim, ser ó. fantástico, laranja. Deitado no chão ali, ó. Quem não sabe, St. Patrick's Day é comemorado no dia 17 de março. A parada do St. Patrick's Day é porque é comemorado o dia de São Patrício. São Patrício é o santo que tecnicamente levou o cristianismo para a Irlanda. E tem a teoria do trevo, que ele ensinava o catolicismo com o trevo. Por isso que tem toda essa mística do trevo, da sorte, né? E é a mesma hora que misturou uma parte de coisa. Tem um duendinho com um trevo, tá ligado? Celtas, é uma loucura. Quando começou a ter a colonização dos países, assim, no imperialismo, teve uma porrada de irlandês que foi pra uma parte de lugar. E aí, como tem a parada do São Patrício, quando tinha o dia de São Patrício nesses outros países, virou meio que o dia do orgulho irlandês. É uma forma da galera, tipo, sentir junta, né? Ter o senso de comunidade, né? É isso mesmo. E aí acontece, os países que mais tiveram imigrantes irlandeses, como os Estados Unidos, a Austrália e o Canadá, têm as maiores paradas de São Patrícios do mundo, maiores até que a Irlanda. É também um Irlanda. A Irlanda é o tamanho da Moca, acho que a Moca é maior que a Irlanda, não sei. Tem a parada toda do verde, né? Porque é a cor da bandeira da Irlanda. Sabe uma coisa curiosa? São Patrício, a princípio, ele tinha com a cor dele azul, mas depois, por causa da Irlanda ser um ambiente muito verde, com muito pasto e tal, eles transformaram o verde no símbolo da festa. Isso é legal, isso é mó brisa. Eu sei que tem toda uma história que assim, só se tornou um feriado oficial na Irlanda em 1903. Qual que é o problema da região Da ali? região, que não. Vários bares não podiam abrir em feriados durante a época. Só foi se tornar um big deal depois de 1960, quando foi liberado para os bares abrirem à luz do dia. E aí, meu amigo? Aí virou festa. Aí virou bagunça. Você fala do carnaval, sabe? Tem sempre Mais que o uma. Brasil para no carnaval. São Patrick é tão forte, ou até mais forte, nos países que têm uma cultura irlandesa do que o carnaval. É, ó, pra você ter uma ideia, no dia do St. Patrick's Day, o consumo mundial de cerveja Guinness vai de 5,5 milhões para 13 milhões. É mais que duas vezes, né? É quase o triplo. E a galera fica muito louca. Tem a Irlanda, que tem 4 dias, e nos outros países costuma ter um dia só. E mesmo assim a galera fica maluca. Tanto que em Washington eles pintam a água da fonte da Casa Branca de verde. Em Boston, que tem muito imigrante irlandês, eles pintam o rio de verde. Na Irlanda, todos os pontos, os principais pontos turísticos são pintados ou iluminados de verde. Tem a galera que pinta cerveja de verde, que é horroroso cerveja verde, não sei porque vocês bebem isso. Aí você se pergunta, mas como que eles fazem para ter aquela cerveja especial verde que nenhum outro lugar tem? É simples, ou você usa menta para colorir a cerveja, ou você usa corante. Nossa, duas opções horrorosas, velho. Mas é Muito. meio típico assim Nossa. dos festejos. Ah, vai tomar um Jameson, vai tomar uma Outra Guinness. coisa legal, dois símbolos do St. Patrick's é a cerveja Guinness, uma cerveja Baita de uma cerveja. tradicional Baita of irlandesa, então não sei o quê. Guinness. Ou então o uísque irlandês, o mais famoso é o Jameson. Guinness, quando eu trabalhava num pub na Inglaterra, era o pior pint de se servir da caralha da Tem terra. todo o ritual de. Demora um ano pra você servir aquilo. Vai dar um pint de Guinness, filha da Minha puta. puta. Você fica lá com a torneira aberta, espera a espuma baixar. Mano, puxa. Mas Guinness é. Mano, você nunca tomou Guinness, cara. Não toma da latinha, que eu acho a latinha. Perde a magia, Não, né? perde muita magia, cara. Acha um bar que serve no pint, porque aquele pint, mano, é da hora. Pra um dia frio, velho. É É muito bom. uma delícia. Um outro drink que você pode começar o dia tomando é o Irish Coffee. Que baita drink. Que é o café com whisky. Que dia, né? Aquele dia do seu trabalho que tá um cu, você pode falar que você tem família irlandesa? Traz uma pataca de whisky e joga assim, ó, tô seguindo as tradições do Você começa no Irish Coffee, termina ali no Jameson, tipo, na Nossa. garrafa, no gargalo. Que dia, amigos. E pra quem não sabe, a gente também tem St. Patrick's Day no Brasil. Existem muitos pubs, barzinhos, até restaurantes que fazem eventos especialmente no dia, durante a semana. Em BH tem uma festa muito grande, É só do mesmo? St. Patrick's Day. Eu sei que a galera do Sul, por ter toda uma cultura cervejeira, abraça o St. Patrick's Day como se fosse deles, assim. Em São Paulo, a gente já teve mais.
Eu já fui umas festas bem bosta de St. Patrick's Day em São Paulo. Normalmente pub celebra muito a data, né? Então você vai no... Qual pub é irlandês em São Paulo? Finnegan's é... O Marley's. O Marley's é, o Finnegan's. Então esses caras que são pubs irlandeses costumam bombar. Eu acho legal, eu acho divertido. É, às vezes você tomar aquela breja horrorosa verde, é uma desculpa pra você sair de casa, na real. É um bom motivo pra você tomar uma cerveja com os brancos. É, né? Chegar de ressaca no dia seguinte, né? Eu passei alguns meses na Irlanda e posso falar uma coisa? É. Não, tem mulher que toma mais cerveja do que uma irlandesa. As minas tomam cerveja, a gente cai no chão, assim... Você sair do bar assim, tá vindo no chão assim. É mesmo? É, tipo, meu, eu achei. É muito da hora, assim. Em dia normal. St. Patrick's Day, cara, tipo, as minas ficam. Eu queria. Jameson, leva a gente. Quem pode levar? Jameson pode levar a gente. Guinness pode levar a gente. Leva a gente pro St. Patrick's Day, velho. Você quer celebrar a data, você quer sair, você quer fazer uma homenagem? Homenagem? Não, uma homenagem. Ah, tá. Você vai fazer homenagem, você faz depois. Meu, é só você pegar qualquer peça que você tenha verde. Um boné, uma camisa. Parmeira. Uma calça. Tudo que faça lembrar, tipo, a Irlanda. É uma boa, comprar um chapéu de guia. Andar com o seu leprechô. Leprechô? Leprechal. É, leprechal. Leprechal é tipo francês. E se você gostou desse vídeo, você curte, compartilha e se inscreve no nosso canal. E o Mindy é São Patrício. Bateu, nossa. Tá bem. Pelo amor de Deus.